Uma das funções mais bacanas desse tipo de equipamento é a proteção. Olha só, eu vou transmitir. Se você vê esse sinal aqui no painel do seu rádio, já fique sabendo que o problema é antena. Tá vendo? SWR alta, S high. Tá vendo? Por que estou sem antena? Se a estacionária tiver alta, ele corta a transmissão. Quer ver? Ó, vou dar aqui uma portadora. Olha ali na fonte. Acionei, cortou. Acionei, cortou. Eu não estou afrouxando a mão, não, ó. Acionei, cortou. Tá vendo? Isso é uma proteção. Agora, se você vier aqui, ó, SWR, e você desligar, ele fica sem proteção. Aí você pode queimar seu rádio. Tá bem? Então não deixe isso acontecer, ó. Tá transmitindo normal, isso não pode acontecer. Sempre deixe a proteção de estacionária ligada, porque senão você pode queimar seu rádio. Aquilo ali é um benefício. Uma outra função muito bacana, ó, DC. Se você desligar, você perde a proteção da fonte. Como assim? Ó, de repente a sua fonte pode dar problema. Quando você ligar o rádio e você for transmitir, ele pode dar low DC ou high DC, entendeu? Que seria tensão baixa ou tensão alta. Ele vai te mostrar. Ele tem até uma função multímetro. Como assim, alemão? Tem uma função multímetro. Vou te mostrar aqui, ó. Quer ver? O que que é essa função? Ele vai te mostrar como é que tá a tensão da bateria lá. Ah, não, tá sem antena, peraí. Ele tá sem antena, daí ele corta. Vou colocar aqui na carga, ó. Ele mostra como é que tá a saúde da bateria. Olha que bacana. Então, se você quiser ver como é que tá a bateria, se tá legal, vai lá. Viu que bacana? Então, vamos colocar aqui na função estacionária. Aí, toda vez que você for transmitir, ó, o TOT, ele mostra o tempo que você tem para poder falar até desarmar a portadora. Tá vendo? É muito interessante esse rádio. Tem gente que vai ali e corta a proteção. Desativa. Aqui você vê normal, o painel normal. E aqui você vê SWR. Vê que bacana? E o ideal fica entre 1.0 e 1.1.2. Por que que no modo SSB ele vai sempre marcar? É porque eu tô falando, ele tá muito sensível, ele pega tudo. Deixa eu desligar aqui o ganho de microfone. Por que que em banda lateral eu tenho zero de estacionária e em amplitude modulada eu sempre tenho mais estacionária? Porque no modo SSB é necessário que você fale para que gere um sinal de transmissão e de retorno. A estacionária é o sinal de retorno, entendeu? Agora, em amplitude modulada, você tem uma portadora. Então, ele vai te mostrar o que que você tem de retorno, porque você tem uma transmissão de RF. Em SSB, se você não estiver transmitindo nada, ele não te mostra nada, tá vendo? Por isso que deu 1.0. Agora, vamos abrir aqui o ganho de microfone. Aí você vai ver se existe alguma estacionária entre o meu instrumento e a carga fantasma. Ele vai mostrar agora. Olá, tem um pouquinho, tá vendo? Igualzinho tá marcando aqui em amplitude modulada. Tá vendo? Alô, alô, falando ao microfone 1.2. Não falando, caia. Viu só? Então, quando você for medir estacionária, nunca meça em banda lateral. Pode medir em FM ou amplitude modulada, porque aí você tem uma leitura real do que está acontecendo.